Salve, salve, galera, como é que vocês estão? Bem-vindos a mais um vídeo de Tebis, Total Accuracy Battle Simulator. Bora jogar? Bora lá, galera, fazer mais um Batalha dos Inscritos, certo? Eu vou aqui separar os comentários de vocês e a gente vai fazer as batalhas que vocês pediram no último vídeo, certo? Beleza, galera, escolhi aqui o cenário da ponte, velho. É um cenário diferenciado que vai ser complicado eu sempre chamo tribo, cara, pras unidades se enfrentarem, certo? Vamos pegar aqui a sugestão, ó, 64 mamute versus um gigante. Mano, 64 mamute é muito mamute, isso aqui vai bugar o jogo, velho. Não dá, o máximo que dá é esse daí de mamute, ó. Vou pôr esse daí de mamute. Tá, e desse lado aqui eu vou pôr um gigante. Deixa eu escolher um gigante. Nossa, aqui vai travar muito o meu jogo, velho. Eu sei que vai travar, eu sei, eu tenho certeza, B. Vamos dar start. Vamos congelar. Não sei, só sei que o mamute tá brigando com o gigante, olha aí. Eita, pega, velho, olha isso. Que da hora, velho. Se o gigante vai conseguir, os mamutes aqui, eles estão tudo maluco, né, velho? Os mamutes não tá conseguindo. Olha, olha! Santa Bárbara do Oeste, mano! O bicho deu um socão! Deu um socão, senhor, socão no bagulho! Tome! Ih, já era, já era! Não, já era nada, ó. Acordou! Nossa, que chifrado no benço! Caraca, o gigante tá muito bravo, galera! Ele tá dentro da água ali, velho! Os mamutes não conseguem bater nesse. Dois ou três mamutes bater de uma vez só nele. Acho que ele sucumbe, hein? Olha só, socou na barriga, olha. Cruzado de direita e de esquerda na barriga do bicho. Caraca, mano, olha isso. Olha que treta de gigante mesmo isso aqui, mano. Treta de gigante, mano. Olha isso. Nossa senhora, só socão. Olha isso. Acabou-se. Nossa, ele não acredita que ele vai vencer todos, velho. Eu não boto fé nisso, cara. Será que ele vai vencer todos, cara? Caraca, maluco, venceu, mano. Ah não, venceu não, perdeu. Último mamute conseguiu vencer, velho. Beleza, galera, vamos lá pra segunda treta, mano. Deixa eu ver. Um rei. 10, bora lá. Bora ver o pau cantar. Deixa eu dar uma pausada aqui pra descer. Olha que louco, as líder e os sacerdotes ficam só upando o rei, ó. O rei fica boladão e tomando flechada, ó. Encara qualquer um, velho. Ó o rei boladão. Você tá doido, velho. Ó o rei. Caraca, mano, o rei tá muito, muito bufado, cara. Olha isso. Nossa, mas ele tá tomando muita flechada, velho. Os caras tá mirando no. Tá mirando nesses outros caras aqui, ó. Enquanto isso, o rei vai rapelando aqui geral, ó. Nossa, que facão. Oh my god. Tome. Se assusta não. Vem tranquilo. Caraca, o rei dizimou os caras aqui, velho. E aí? Ih, morreu? Ele tá vivo. Ah, mas ele bugou, velho, eu acho. Ih, cara, ele bugou, velho. Tá travadão ali, ó. Enquanto tá todo mundo upando ele, a Stilida tá ali viajando, mano. Ele tomando flechada. Vai perder. Vai se tomar flechada até morrer. Ih, mano, o rei voltou. Vixe, agora pegou. Agora o bicho pega. Eita, pega, eita. Nossa, agora o rei. Af. Cara. O rei dizimou todos os arqueiros. Pelo amor de Deus. Vamos mais um de arqueiro aqui, galera. 30 arqueiros de gelo e 30 arqueiros de cobra. Vamos lá. Caraca, mano. Você tá doido. Flechada pra todo lado. Putz, grilo, mano. Artemis ganhou, velho. Eu vou tirar. Vou deixar só 10 Artemis. Vamos ver com 10 elas ganham. É, as Artemis são muito fortes. Agora elas perderam. Agora elas perderam por causa das cobras. Nossa, perderam nada. Que tropa forte dos infernos, velho.
Ave Maria, que da hora, velho. Vamos mais uma, galera. Mais uma gigante aqui, hein? Ó, Grécia contra a Ásia. Vamos ver. Vamos pro pau, vamos pro pau. Vixe, mano. Vixe, chegou até a lagar, velho. O dragão já era, velho. Ó lá. Ui, maluco. Vixe, girando que nem uma borboleta. What the fuck? O Minotauro já foi picado ali, ó. O Minotauro caiu no meio ali, ó. Caraca, o cara tá encarando geral aqui, ó, do escudo, velho. Sozinho. Cadê os ninjas? Os ninjas são sinistros, cara. Os ninjas lançando a Shuriken, cara. É que a briga veio pra cá, ó. E os ninjas grudou tudo aqui, ó. Os ninjas iam fazer a diferença, velho. Nossa, o pau tá fechando. Galera, o jogo chegou até a travar, velho. Nem sei se eu perdi o vídeo, velho. Nem sei que fim tá. Mas vamos pra outro, vamos pra outro. Não vamos mexer aquela lá, não, porque aquela lá travou meu jogo, velho. Tá maluco. Um Shogun versus um gigante do gelo. Esse aqui eu acho que eu fiz outra vez, né? Nossa, olha o Shogun, velho. Vai perder. Nossa, tá dando muita espadada nas pernas do gigante. Nossa, errou o socão. Nossa. Eita. E agora? Olha, saiu do outro lado, velho. Nossa, o Shogun é muito liso. Shogun era os samurais, né? Japonês, é uma espécie de samurai, não era? Ih, mano, ih. Caraca, o gigante ganhou. Mandando o Shogun pra rua, velho. Caramba, velho. Galera, e pra acabar, eu sei que esse cenário, eu escolhi esse cenário de propósito, tá, galera? No próximo a gente vai escolher outro cenário, tá? Não precisa reclamar, eu escolhi o cenário de. Eles passam por cima do rio também, mano. Eu escolhi esse cenário pra funilar mesmo. Ah, vamos lá. 30 Artemis contra gigante, mano. 30 Artemis é muito, velho. Eu vou botar 10. 30 Artemis é muito. Eu sei que elas vão ganhar do gigante. Se eu colocar o gigante aqui atrás, elas vão destruir o gigante. Fica vendo. Elas têm que andar, elas têm um range, né? Olha lá. Lá, acabou. Tá vendo? Agora, se eu colocar esse gigante. Vai, fi. Se eu colocar esse gigante aqui, a chance dele aumentou. É, aumentou nada. Se eu tirar esses caras daqui, mano. Essas Artemis, colocar elas bem aqui, ó. Ó, 10. Vamos ver se agora ganha. O gigante não consegue se mexer, cara. O gigante não consegue se mexer, cara. Olha isso. Meu Deus, velho. Não tem como, velho. Olha pra isso. As Artemis são muito boladas, velho. Muito bolada. Tudo. Cara, ninguém vence as Artemis, galera. Digita aí qual tropa que vocês querem ver contra as Artemis. Eu quero que desafiem ela. Certo? E quando sair a atualização em primeira pessoa, a gente vai fazer o vídeo também. Digita aí qual tropa vence 10, atenção, 10 Artemis, tá? Não pode ser um número exagerado. Ah, coloca 100 Zeus. Não, galera, aí não, galera. Tem que ser uma coisa equilibrada, certo? Coloca aí quem vence as Artemis. Quem vence? Eu quero nomes. Quero sugestão. Pra gente ver se a gente consegue vencer. Artemis é o exército mais poderoso do game. Certo? Então é isso aí, espero que vocês tenham gostado do vídeo, galera. Se gostaram, deixa o gostei, clica no like, galera, que é muito importante. Se inscreve no canal, certo? Vejo vocês no próximo vídeo. Deixa aí seu comentário, sua sugestão de batalha e sua sugestão para quem vence as 10 Artemis, certo? É nóis, vejo vocês no próximo vídeo. Um abraço, valeu!